construiu nenhuma escola nessa gestão. O que o senhor diz sobre isso? Ele até disse que o Estado fechou. Ele não sabe o que diz, não. Eu tenho mais coisa a fazer. Eu tenho SOS emergência, eu tenho estrada, tenho escola, tenho hospital para inaugurar. No momento adequado, nós vamos demonstrar quem mente muito e quem fala a verdade.